no vídeo de hoje. Olá, bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, eu acabei de chegar em Bali, Indonésia, e vai ser um vídeo muito especial porque era meu sonho estar aqui. Então, estou muito feliz de estar aqui. Quero mostrar tudo para vocês. E no vídeo de hoje, na pessoa de um, eu vou estar mostrando para vocês tudo do nosso primeiro hotel. E espero que vocês gostem muito. Não esqueça de dar um like nesse vídeo e inscrever no meu canal para ver todos os episódios que vai ter de Bali, Indonésia. Viajando desde quinta, já é sábado aqui, sentindo cansada, feia, descabelada, louca para tomar um banho e ir pro sol. Sukma, how? Sukma. Então, esse prédio do lado esquerdo todo é só o quarto do casal. E o direita é o quarto de visita, quarto das crianças. Toda a esquerda é do casal. E só depois que eu fiquei sabendo. Kimono, que é tipo roupão, sapatinho.
E o chuveiro é fora, totalmente aberto. Aqui, pessoal. Deixar fechada para não entrar bicho, animal, macaco. Tem dois chuveiros, um aqui e um aqui. E essa foi a tour do nosso quarto completo. Eu amei, gostei muito. Louca pra entrar na piscina, descansar, desfrutar desse hotel. E eu gosto de mostrar para vocês saberem e não trazer tanta coisa. Cada banheiro tem duas escovas de dente em cada um, com pasta de dente, tem pente, tem coisa de higiênico pessoal, tinha touca de cabelo, para costurar, muita coisa, muita coisa. Tinha para depilar, para raspar, sei lá como chama, tinha lixa, muita coisa. E essa bolsa que eu mostrei para vocês mais cedo, que eu coloquei uma bolsa, quando você abre, fica assim, ó, vira uma bolsa para carregar tudo. E é o que eu fiz, literalmente, carreguei tudo que era brinde, tudo que pode levar, eu levei. Vida, eu tô em Bali agora. Que loucura! Eu nem consegui acreditar. Eu sonhei tanto tempo com esse lugar. Eu tô sem acreditar. E o meu filho mais velho foi tomar banho, então vou levar a comida dele para levar pro quarto. Kiss me. Come on. Stop screaming.
I did feel it. It's like, it's not hot, but it's not cold. It probably gets hotter during the day. Bom dia, é domingo, estamos no caminho para o café da manhã. It's Sunday. Oh, it's Saturday here. Saturday night. It's like 8 in the morning here, it's 8 p.m. there. Yep. Back at home. Hello. Hello. Oh, the pool's right there. Good morning. Good morning. Vida, can you, 1 second, my love. Let me see if I can pick you up. Ooh, it's so heavy. Thanks. You can't pick me up. Além do arroz e coisa assim, tinha vegetal, frango doce, tudo que você imaginar. Parece mais um almoço, mas também tem muita coisa de café da manhã. Então, eu fiquei feliz que tinha tudo que eu gosto. Ah, foi ali que a gente tomou café da manhã. Hi, Daddy! Ah, estão limpando. Hi. Good, how are you? Muito obrigado por ter assistido o episódio 1. Eu espero muito que vocês gostaram. Não esqueça de dar seu like nesse vídeo, se inscrever no meu canal, que vai ter vários episódios de Bali. Então espero que vocês gostem e até o próximo vídeo. Um beijo. Lembrando que foi só o primeiro dia, tem muita coisa pra vir, então fiquem ligados. E no próximo vídeo. This was that open. Just a master bedroom. What? El cuarto que es allá. What? Wow! I took to her. I want to give you like an idea. Early birthday! You know, it's his birthday and it's, really? It's her dream vacation, Bali. So we say, I want to go to Bali, I want to go to Bali. We were trying to come in the 2021, but it was close. Close, yeah, suddenly. So, when is your birthday, Mr. Wheeler? It's April. April. Oh, but we celebrate early.